O que te motivou a desenvolver esta pesquisa? Bem, a, a ideia de continuar a, mudando de carreira ou, ou mudar de carreira é algo que passa pela cabeça de muitos profissionais ao longo da vida. Nós temos a, a famosa crise de meia-idade, onde as pessoas chegam, se aproximam do, entre 30 e 40 anos, elas se aproximam de um momento em que elas estão no meio da sua vida e começam a se perguntar por que, Uh, eu faço o que faço? Será que eu quero continuar fazendo isso que eu faço pelos próximos 20, 30, até 40 anos, eventualmente? Então, essa pergunta também era uma pergunta que eu tinha que responder para mim mesmo. Esse foi um primeiro motivador, um motivador pessoal, né? mas muito mais além disso, foi essa necessidade de contribuir com pessoas que uh, chegaram num ponto da carreira onde praticamente tudo havia sido alcançado né? e uh, mas ainda havia muito o que desenvolver e aprender então uh, a ideia de quando eu fui pesquisar esse tema eu não encontrei nada a respeito dele e academicamente isso é uma grande oportunidade de desenvolver de um estudo uh, nessa linha então uh, por não ter encontrado nada a respeito por não ter encontrado nada a respeito eu decidi escrever eu mesmo uma pesquisa fazer essa pesquisa escrever eu mesmo um trabalho sobre esse tipo de carreira e é interessante porque isso bate muito com essa, com essa mudança esse cenário que se, que se abriu aí né com essa perspectiva de vida mais, mais longa né, desse recomeço